Olá, minha gente, já estamos chegando com o seu programa Cultura em Pauta e hoje vamos falar de música e tambor de crioula. Eu vou trazer aqui uma entrevista com o maestro Zé Américo Bastos, ele que é idealizador do Crioula Festival, que aconteceu no último final de semana aqui em São Luís. Vamos falar também do protagonismo da mulher no tambor de crioula. Eu recebo a Nadir Cruz, do tambor de crioula de Mestre Apolônio, e também a Regina Velar, do tambor de crioula de Mestre Leonardo. E no quadro Som do Povo, vamos ter um super bate-papo com a cantora Rita Benedito, que vem acompanhada do músico Edinho Bastos. Fique ligado, conectado com a gente, porque o seu programa Cultura em Pauta está entrando no ar. Essa pungada derruba apenas uma forma de amar. Bom, eu começo o programa de hoje aqui direto da Casa Barrica, que foi palco de um grande espetáculo folclórico musical. Eu estou falando do Crioula Festival. Eu recebo hoje aqui o maestro Zé Américo Bastos, a pessoa que pensou, que idealizou, que sonhou com esse projeto, né? Tenho o prazer hoje de bater um papo com ele, que é uma referência, minha gente, na música brasileira. Tem uma história, uma carreira aí de muitas produções, de muitos trabalhos. É um maranhense que nos orgulha, né? Bastante, que nos orgulha, que a cultura brasileira tem orgulho, a música brasileira tem muito orgulho desse maranhense, Zé Américo Bastos. Bem-vindo ao nosso programa, maestro. Obrigado, para mim é um grande prazer estar aqui, principalmente após a conclusão do nosso tão sonhado Crioula Festival. Foi um momento de muita felicidade. Foram momentos de felicidade, êxtase aqui nesse palco, né? Porque eu sonho com isso há tantos anos, de criar um festival que valorizasse, que valorize o tambor de crioula, porque o tambor de crioula é tão especial, é um ritmo tão especial no meu modo de entender essa parte rítmica da música, que a gente precisava fazer alguma coisa especial, como esse festival por esse tambor. Eu li em alguma coisa, algum comentário nas plataformas aí, nas redes sociais, falando que o Crioula Festival já nasceu grande. Ele não tinha como nascer pequeno, ele vem de uma coisa tão grandiosa que é o tambor de crioula, que ele, em qualquer situação, ele já teria. Ele sempre vai ser grande, sempre que se fizer qualquer coisa para o tambor de crioula, vai vir grande, mesmo que talvez não tenha esse entendimento por parte do grande público, sabe? Mas eu acho que a gente vai chegar lá, porque o objetivo exatamente desse festival é isso, tornar o tambor de crioula cada vez maior e aproximá-lo cada vez mais da música popular que se faz aqui no Maranhão. Maestro, agora vamos fazer essa relação aí da música popular, né, do segmento musical, com o tambor de crioula. Na verdade, o tambor de crioula traz. A música aparece aí duas vezes, né? Aparece no canto e também na percussão, nos tambores. Aí depois no ritmo, né? E aí vem a dança. Foi um festival inédito, né? Eu acho que essa sacada aí de juntar isso, de trazer a música popular, né? E reforçar esse ritmo potente que nós temos. Foi o trunfo do negócio do festival, né? O ritmo, eu chamo o tambor de crioula do ritmo mais poderoso que eu conheço. Porque esse poderoso, eu herdo de uma conversa que eu tive com o Gilberto Gil, em 1981, na casa dele, em Salvador. Eu, por acaso, tive a felicidade de ficar hóspede dele por quase um mês, ensaiando um show onde eu participei como tecladista dele, eu era pianista dele na época. E a gente conversava, às vezes à noite, ele me falou uma vez sobre o tambor de crioula. E ele me falou que ritmo poderoso é aquele. E eu sempre me refiro ao tambor de crioula como um ritmo poderoso, que, aliás, é uma coisa que eu sempre achei. Eu, desde criança, tinha alguma coisa que me ligava muito forte ao tambor de crioula. Eu corria atrás das casinhas da roça, sabe? Eu sou um cara que vem da Baixada, nasci em Alcântara, mas me criei em Pinheiro. E eu ouvia muito O tambor de tambor está crioula. sempre presente aí, Muito, né? eu ouvia muito tambor Na de tua crioula. musicalidade, né? Então isso está na minha vida o tempo todo. A única coisa que a gente tenta fazer, quer dizer, eu dentro desses anos todos, dentro da música,
eu estou tentando fazer uma coisa que é aproximar esse ritmo poderosíssimo da música mais tradicional, digamos assim, entendeu como é que é? Porque aqui em São Luís, aqui no Maranhão, a gente compõe muito em todos os ritmos, em todas as vertentes rítmicas, mas muito pouco se faz no ritmo do tambor de crioula. Não sei porquê, talvez por ser um ritmo um pouco mais complicado, mas tem poucas músicas assim que se faz nesse ritmo. Assim, eu lembro muito pouca coisa, mas quer dizer, já existem algumas pessoas que fazem, mas eu acho que o maior sucesso até hoje é quem ainda não viu o tambor de crioula no Maranhão, que o Berdan e Cleto Júnior fizeram há 40 e... Só eu estou no Rio, 45, 46 anos, e eu gravei essa música, a primeira gravação com o Nonato e Seu Conjunto. E que fez parte do show com a banda Crioula Festa. Fez parte. Eu criei um arranjo novo para ela, porque eu acho que essa música é daquelas que são para sempre. Essa música veio, é como Cafua também, inclusive, que é uma música que fala... Os três cantores que participaram, tanto César Nascimento, como Beto Pereira e Rita Benedito, participaram dessa música. Todos participaram. Porque essa música, eu acho que ela é uma das bandeiras, sabe, dessa coisa que eu penso de juntar o tambor de crioula com uma música popular. Porque ela já tinha essa ideia, apesar de que a gente não gravou ela com o ritmo 100% tradicional, porque era impossível a gente fazer, que nós gravamos em São Paulo, entendeu? Na época. Agora, maestro, uma coisa que foi assim de arrepiar é o cortejo. Vamos falar desse momento aqui. Foi muito simbólico, gente. É em frente à Casa das Minas, que tem uma representatividade, né, que tem uma importância, que a ideia foi relembrar aquele momento, né, aquela programação ali, a Casa das Minas, fez parte, relembrando isso, né, fez parte da programação, né, que tornou o tambor de crioula patrimônio, né, cultural e material brasileiro. Então, o Crioula Festival relembrou um pouco disso. E foi um momento assim, marcante, né, Zé? Um cortejo que veio lá da Casa das Minas até aqui, a Casa Barrica, e resultou numa grande roda de tambor, e a gente ouvindo de coreiras, falando que aquilo nunca, que tinha mais de 40 anos de tambor de crioula, e nunca tinha visto aquilo, né? Eu acho que isso é marcante, né, Zé? Eu me senti super acolhido por eles, porque eles não me conhecem, eu não moro aqui, eu moro muitos anos fora. Mas então eles tiveram informação ali naquele momento, que eu era o criador do festival pelo menos da ideia, né? Porque na verdade nós criamos esse festival juntos, na verdade, porque nós realizamos. Mas eu me senti muito acolhido por eles, eu senti uma coisa de gratidão por parte de todos que vieram falar comigo. E era de arrepiar, gente, ver aquela quantidade de pessoas do tambor de crioula, porque tínhamos mais de 30 grupos de tambor de crioula ali. Mais de 30 grupos na programação. Quer dizer, o pessoal todo a caráter, aquilo foi uma coisa maravilhosa, era de arrepiar. Eu me emocionei por vários momentos nessa vinda de lá para cá, da Casa das Minas, e o povo recebendo aquilo de uma maneira maravilhosa. E quando chegamos aqui na Casa Barrica, aquela roda de tambor foi um negócio de arrepiar. Uma coisa jamais vista. Aquela quantidade, esse salão é grande. Não tinha um espaço para nada, aquela quantidade de coreiras dançando e o tambor quebrando tudo. Cara, aquilo ali tem que acontecer sempre. Porque possivelmente foi a coisa mais bonita que já se fez em relação ao tambor de crioula. Maestro, agora vamos falar de uma coisa muito importante também, que é a dimensão econômica da coisa, né? A dimensão econômica de um festival desse é grandiosa, né? É, e o alcance, né? O alcance a nível de público, porque a gente alcançou muita gente, Manuel. A gente atingiu diretamente aqui pelo menos mais de 3.500 pessoas, mas tranquilamente. Isso quer dizer, bota isso para fora, fora tudo que teve de outdoors, de busdã, de divulgação de televisão. Nós já atingimos muito mais de 50 mil pessoas. E além do número de empregos diretos que um festival desse gera, sabe? E um outro número grande de empregos indiretos, é de fato uma coisa que movimenta de maneira muito positiva a economia.
E eu acho que isso aí também a gente, graças a Deus, conseguiu. Porque a gente gerou, de fato, muitos empregos. E isso é uma coisa que é só você ver o tanto de pessoas envolvidas na, desde a área musical, área técnica, área de logística. E por aí vai, é muita coisa, cara, que envolve. E um festival desse sempre, por esse lado também, tem que ser muito bem visto. Maestro, agora para a gente encerrar esse nosso bate-papo aqui sobre Crioula Festival, sobre tambor de crioula, sobre música, vamos falar de uma questão que é muito importante. Sobre a nossa cultura maior. Sobre a nossa cultura maior, né? Que é o lance, minha gente, do pertencimento. Nós precisamos multiplicar esse sentimento de pertencimento, né? de valorizar, de acreditar, né? naquilo que é nosso. Né? Esse programa tem muito disso, né? O Crioula Festival também tem essa missão. Né? Aconteceram várias oficinas numa escola pública, né? lá na Vila Embratel, momento em que as crianças tiveram a oportunidade de trocar experiências, de conhecimentos, né? com vários mestres da cultura, como a Nadir, lá do Tambor de Crioula, de Mestre Apolônio, a Carla Cureira, o próprio César Nascimento, com Beto Pereira, o Carlos Piau, né, Piau, que é um grande percussionista. Foi um momento de muito aprendizado, de troca de experiência. Né, e o Crioula Festival cumpre aí também esse papel sociocultural, não é isso, Mestre? Pois é, esse foi um dos momentos assim, de maior emoção para mim. Uhum. Porque eu me emocionei de chorar mesmo quando eu vi. Porque aquela coisa daquelas crianças, e eles estavam ali com vontade de saber, com vontade de aprender. Uhum. E as pessoas que a gente levou para lá realmente conseguiram transmitir esse conhecimento, sabe? Essa vontade deles se sentirem, sabe, pertencentes uhum. a essa cultura maravilhosa do tambor de crioula. Eu acho que a gente cumpriu ali eu não diria mais importante, mas uma das fases mais importantes desse projeto. Foi uma coisa maravilhosa e espero que realmente isso se repita e que outros projetos possam vir fazendo isso, porque os pequenininhos precisam tomar conhecimento dessa cultura poderosa, que é o tambor de crioula. Eu falo em nome do tambor porque eu sou muito apaixonado pelo tambor, mas vale isso também para o Bumba Meu Boi, por Cacoriá, porque a nossa cultura é muito rica e muito forte. Não tenho nenhum problema de falar em relação às outras, porque eu sou apaixonado por todas elas. Uhum. Mas é que eu vejo que o tambor de crioula precisa um pouco mais, talvez, de carinho, sabe, velho? E o tambor de crioula do Maranhão, a partir do Crioula Festival, passa a viver um novo momento, né, Maestro? Eu espero que sim, porque um festival desse tamanho, graças a Deus, como foi falado, ele nasceu grande. Uhum. Esse foi o primeiro Crioula Festival. Com certeza, haveremos de fazer mais. Ele, se Deus quiser, fará parte da agenda cultural do nosso estado, da nossa cidade, porque acho que foi muito importante o que aconteceu. Muito importante. E por se tratar do primeiro, é mais incrível ainda, porque se o primeiro foi isso tudo que a gente viu aqui, imagina como será o segundo, sabe? Se Deus quiser, haveremos de fazer e de continuar trazendo o tambor de crioula para junto da nossa música e das nossas crianças. E vamos que vamos, e viva a cultura da nossa terra. E viva o tambor de crioula do Maranhão. E viva a cultura popular, viva o tambor de crioula. Maestro, quero te agradecer, né? por estar aqui com a gente, agradecer pela parceria, né, a cada dia aprendendo mais, agradecer a todos que participaram desse momento importante aí para a nossa cultura popular, para o tambor de crioula e vida longa ao Crioula Festival. Né? Se Deus quiser, conte sempre comigo, estamos juntos e haveremos de realizar várias edições desse festival tão fundamental, tão necessário para a nossa cultura. Que maravilha, conversei então com o maestro Zé Américo Bastos. Olha só, não sai daí, daqui a pouquinho eu volto falando do protagonismo feminino
no tambor de crioula, recebendo a Nadir Cruz, do tambor de crioula de Mestre Apolônio, e também a Regina, do tambor de crioula de Mestre Leonardo. Eu volto já. Vira carnaval, aqui qualquer solidão vira carnaval. Opa! E é nesse clima que eu recebo aqui a Nadir, do tambor de crioula de Mestre Apolônio, e também a Regina, do tambor de crioula de Mestre Leonardo. Tudo bem com vocês? Tudo bem, graças a Deus. Bem-vindas aqui ao Cultura em Pauta. Obrigada. Fiquem à vontade aí. Obrigada. Bom, gente, nesse segundo bloco nós vamos falar do protagonismo da mulher no tambor de crioula, né? A Nadir e a Regina, elas seguem aí uma missão muito importante, né? De dois grandes mestres, né? Mestre Apolônio, inclusive, o programa faz uma homenagem aqui, uma referência aos mestres da cultura popular na pessoa do Mestre Apolônio, que está ali, Nadir, né? Sim. E o Mestre Leonardo, né? Vocês são representantes legítimas aí, né? De toda essa manifestação cultural, e trazem aí com muita força, né? Com muita... E é um desafio ao mesmo tempo, né, gente? Fala pra gente sobre essa representatividade feminina no tambor de crioula. É maravilhoso, né? Porque dançar tambor de crioula, conduzir um grupo, né? Fazer a condução das pessoas, mostrar para eles que esse patrimônio é importante para nós, é tudo de bom, né? E fazer com que as novas gerações, os jovens, aprendam a gostar do tambor de crioula, é melhor ainda. Pois é, Manuel, obrigada pelo convite. E assim, falar também que a mulher, ela pode estar, né, também à frente de grupos, não só do tambor de crioula, mas do Mamo Boi, servindo até de referência para outras mulheres entrar. Eu sempre falo para ela que a gente é muito ligada, apesar de nossos sotaques de Mamo Boi ser diferente. Ela é o sotaque da Baixada, sou de Zabumba, mas a gente tem uma relação muito boa nesse sentido, até de para fortalecimento enquanto mulher dentro desse cenário. Então, a gente costuma falar que na gerência feminina, na gestão feminina, vem outras mulheres nos ajudar, né? Se tornou mais fácil, eu sempre falo que é mais leve, né? E a mulher hoje, ela é coreira, é mãe e também toca. Tem mulheres que tocam tambor de crioula. No meu caso, não. Ela que toca. Mas... Isso mostra que a mulher pode estar ali onde ela quiser, sim, atuar sim. Em qualquer posição, né, gente? Sim, em qualquer posição. Sempre tendo cuidado, aquele olhar especial, né? Para a tradição, aquele olhar feminino mesmo, digamos assim, matriarcal, né? Para com a cultura, porque ela precisa. Que legal. Bom, vocês estão vindo aí da programação do Crioula Festival, né? Que foi um grande festival. Sim. Que reuniu vários grupos de tambor de crioula, reuniu também vários artistas, reuniu música, né? E a cultura popular. E a cultura popular. E o tambor de crioula. Vocês participaram, os dois grupos vêm dessa grande programação, não é isso, gente? Foi uma felicidade imensa estar ali junto com vários outros grupos maravilhosos que nós temos aqui em São Luís e mesmo no Maranhão, estavam ali presentes. E ver esse retorno, né? Esse retorno da cultura popular é muito bom, né? Todos os mestres lá cantando, tocando, né? Mulheres também, né? Mulheres também cantando lá. Ficou muito bacana essa
essa interação. É uma novidade boa, essa junção, né? Você trazendo a cultura popular com a música. Então, isso assim, é novo pra gente. E fomos convidadas, né? Pra estar dentro desse cenário. Isso é bacana pra gente, pra nossa comunidade. Agora, tem uma coisa muito importante. A Nadir, por exemplo, participou das oficinas, né, que aconteceram lá na Vila Embratel. Vocês fazem um trabalho de formação de oficinas, né? É importante esse trabalho da multiplicação desse sentimento de pertencimento. Sim. Porque as pessoas só vão reconhecer e gostar daquilo que elas conhecem, né? É. Isso precisa ser trabalhado na base, lá na escola, não é isso, gente? Uhum. Vamos falar desse lado aí. Nas comunidades, né, Nadir? Sim, esse foi um outro momento que o festival nos proporcionou, e um momento ímpar, porque levar a cultura para comunidades que não têm acesso, digamos assim, é grandioso. Uhum. E eu só tenho gratidão mesmo ao festival, né, por ter levado essa proposta para dentro da comunidade, uma comunidade que é muito forte na cultura, né, que é a Vila Embratel, ali aquele eixo Bacanga-Vila Embratel, mas ao mesmo tempo tem a carência do conhecimento, né? Então, levar o tambor de crioula para dentro de uma escola pública foi muito bacana. As crianças ficaram encantadas, né? Foi muito bom. E os Sabe artistas... uma coisa que eu percebo muito? É que as pessoas de fora, até de outros países, eles conseguem perceber essa grandeza, né? Essa riqueza, que, por exemplo, que é a cultura popular. A gente está falando aqui do tambor de crioula, que vocês também têm o Bumba Meu Boi, mas a gente está trazendo mais o tambor. Por exemplo, o tambor é um patrimônio, né, reconhecido como patrimônio cultural imaterial brasileiro. Então, às vezes as pessoas de fora conseguem enxergar essa grandeza, essa riqueza cultural, mas que às vezes falta do próprio maranhense se reconhecer nisso. Né? E esse é um trabalho que vocês fazem no dia a dia, não é isso, gente? Sim. E eu acredito também que agora com o festival, esse primeiro festival, Crioula Festival, ele veio também nos mostrar a força que o tambor de crioula tem. Né? E a partir daí, né, quem sabe, eu espero em Deus, sou benedito, que mais projetos dessa proporção venham para nos fortalecer, para mostrar onde estamos, quem somos. Porque essa integração que houve, tinha grupos ali que a gente não conhecia, né, Nadir? E foi proposto agora pelo Crioula Festival. Né? Um grande encontro. Então, quando houve esse grande encontro, também foi a possibilidade da gente tá vendo outros grupos, outros companheiros que a gente até então não conhecia. Isso foi bem bacana, foi uma proposta boa do festival. O tambor de crioula, embora ele seja uma unidade, né, nos instrumentos, mas ele é tocado diferente de grupo para grupo, ele é dançado diferente de pessoa para pessoa, de coreira para coreira, de coreiro para coreiro. Então, ao mesmo tempo que ele é uma unidade, ele apresenta uma diversidade muito grande. Né? E isso que é importante, porque quando a proposta do festival chegou trazendo essa mistura, essa interação de música popular com um toque tradicional do tambor de crioula. Isso é importante, nos faz abrir a visão para outras coisas, né? Porque até então nós trabalhamos com o tambor de crioula tradicional. Tradicional. Exatamente. A coisa ancestral. Ancestral, que mantém aquela linha da tradicionalidade. Então, quando nos é apresentado outras propostas, como o festival, Crioula Festival, está fazendo conosco, então isso abre um leque de opções. E oportunidades também, né? E até a nossa visão também. E o tambor de crioula, o legal, por exemplo, existe a música no tambor, porque tem um canto, né? Sim. Tem a toada, que pode ser chamada também de toada, né? Tem o toque, que é a percussão. E aí vem a dança. Então e é um ritmo muito forte e poderoso, né? Onde você pode trabalhar infinitas possibilidades com esse ritmo, né? Esse ritmo, ele é muito potente e é um ritmo único, né, gente? Sim. É só aqui que a gente vê só isso. Só aqui que a gente tem. O Maranhão já exporta, né? Nós já podemos encontrar tambor de crioula em, por exemplo, Paraty tem tambor de crioula, São Paulo. No Rio de Janeiro tem um grupo também. Rio de Janeiro.
então tem vários grupos de tambor de crioula bem bacana, tão bons quanto os daqui. Essa coisa da novela, né, de estar na grande mídia, o tambor, eu acho que isso também tem ajudado a fortalecer, né? Tem ajudado a fortalecer. Só que às vezes também tem que saber de que forma isso é apresentado, né, gente? Sim, né? Sim. Porque o mais importante não é só dançar o tambor de crioula, é a proposta do tambor de crioula, né? Ele tem lá suas... É um complexo de sentimentos, né? Porque tem a religiosidade, né? Tem a parte sagrada e tem a parte profana. Então, a gente tem que ter aquele entendimento de quando é profano e de quando é sagrado. Que isso aí você tem que saber pisar no chão direito. Vamos contar para ele como é o sagrado do tambor de crioula. Vamos fazer igual o nosso colega nosso, né, que fez uma promessa. É. Ó, e o legal também é que o tambor é uma coisa que pode ser apresentado não só no São João, não, no Carnaval, em qualquer tempo. Porque o tambor, ele representa festa, alegria, né, gente? Celebração, não é isso? O tambor, ele tem tudo isso aí junto, né, gente? Sim, sim, sim. É apresentado não só na temporada junina, como agora Carnaval também. A gente apresenta o tambor de crioula no aniversário, né, de alguém, uma promessa. Então ele está sempre presente. Hoje, qualquer movimento, né, Nadir? Eles chamam praticamente, quem é devoto também, né? Ele chama uma roda de tambor de crioula. Exatamente. Ele passeia em todos os lugares e em todos os momentos. Do nascimento de uma criança, às vezes, vamos comemorar o nascimento do bebê que chegou. E aí bate 3, 4 marchas de tambor de crioula e vai até no funeral. É. Já tocamos. Sim, sim. Já tocamos. É, sim, sim, no funeral. Sim. E toca lá as marchas. Todo folclorista, quando parte para o outro plano, aí tem sempre uma marcha de tambor. Dentro do cemitério. Existe uma marcha específica? Não. Porque às vezes o coreiro pede, né? O desejo dele. Em vida ele pede. Entendi. E às vezes quando não pede, mas os outros vão lá e fazem. Nós já fizemos no cemitério, tambor de Apolônio. Já. Entendi. Já fizemos. A coreira pediu... Quando ela partisse, ela queria 3 marchas de tambor e nós fizemos. Entendi. Então o tambor está ali sempre presente. Sempre, né? Presente. Agora vamos falar do seguinte, do trabalho de vocês. Vocês trabalham durante o ano inteiro. Sim, né? O ano inteiro. Agora, por exemplo, terminando o Carnaval, já vem São João, cada um tem o seu espaço, a sede, que inclusive fica lá na Liberdade. Liberdade, né? Os dois. Vocês já se preparam aí, São João, por exemplo, já tem muita coisa já na agulha. Como é que vocês estão se preparando para isso? O Quilombo Liberdade, ele está sempre ativo, sempre, né? Criando em movimento sempre, ali, sempre. Né? E esse período de Carnaval é o período de preparação, planejamento, reuniões internas, né, do grupo, para que logo após o Carnaval, vem a Quaresma, né, Sábado de Aleluia, todos os barracões de Bumba Meu Boi e Tambor de Crioula já estão ativos. Todos já eles. Começa ali a esquentar. Sim, o tambor, né? Sábado de Aleluia é dia. Paralelo a isso tem a construção das peças, as confecções. É tudo paralelo aos ensaios e a produção dos grupos. Inclusive vocês recebem sempre visitantes, turistas, né? Estão sempre procurando produtos, conhecer mais a cultura. Isso é um trabalho, né, de recepção também, né, Nadir? Vocês recebem turistas, é isso? A Secretaria de Turismo, ela formatou um projeto em cima do turismo cultural, turismo de experiência. Então, 10 instituições culturais e religiosas do Quilombo Liberdade, elas estão aptas a esse receptivo. Ah, que legal. Né? E o barracão, fala aí, Regina, do teu receptivo. Mas para isso houve também uma provocação, né, para os grupos, né? No caso, ela é turismóloga, então ela já tem essa linha. No caso, lá no Leonardo, não. Então houve uma capacitação para que... Uma preparação. É uma preparação, não só minha, como quem está na... quem recebe esse pessoal, para poder saber como fazer essa recepção. E para isso não ficou só na capacitação de... para esse receptivo. Ficou também, até houve mudança na estrutura, na estrutura física da casa, né? Teve tudo isso. E, assim, está sendo bacana para a gente, porque quando
tem alguma agência de turismo que chega, algumas, né? Uhum. Que estão dentro desse projeto. Quando chega aqui em São Luís, uhum. não vai mais o boi de Leonardo ou o tambor uhum. de crioula se apresentar para eles. Eles vão até lá. Eles vão nos conhecer. Entendeu? Então é isso. E a gente se prepara para receber, se prepara com material, uhum. né? Para possíveis vendas, uhum. né? Com lanchas, essas coisas. Tudo produzido lá. Uhum. Do que a gente sabe fazer. Gente, eu quero agradecer, eu queria ficar mais tempo aqui conversando com vocês. Dizer que vocês hoje são referências, né? Vocês continuam o trabalho desses mestres que doaram suas vidas, né? Sim. E vocês continuam com muita maestria, né? Fazendo muito bem feito. Eu quero desejar mais sucesso para vocês. E quando tiver qualquer outra novidade no São João, Cultura em Pauta, essa aqui é a casa Por favor, do povo. Me chama. Aqui a casa é nossa, viu, Nadir? Nós aqui agradecemos ao Cultura em Pauta, a você, Manuel, a toda a equipe, por esse programa maravilhoso, com esse olhar diferenciado para com a cultura. Né? A nossa cultura realmente precisa uhum. ser melhor trabalhada. Uhum. Né? E nós estamos aqui, dando seguimento. É isso, Emanuel. Gratidão ao Cultura em Pauta, toda essa equipe. Né? E dizer assim, muito obrigada, estamos gratas por estar aqui. Grata pelo Crioula Festival, né, Nadir? Sim, e continua. Daqui a pouco a gente se encontra lá. Vamos fazer o seguinte, vamos divulgar o endereço nas redes sociais de cada um, para quem quiser conhecer mais, né, quiser saber mais do grupo de vocês, como participar, como vocês bacana. Têm produtos também, serviços. Uhum. Vamos divulgar aqui o endereço para todo mundo. Pois é, nós Boi da Floresta, de Mestre Apolônio, está lá em todas as redes sociais, todas as plataformas de música. Instagram, as redes sociais, uhum. Instagram, YouTube, estão lá, os e-mails boidafloresta@yahoo.com.br uhum. e as plataformas de música, Spotify, Tidal, Deezer, estamos Eita. Lá. O Bumba Meu Boi e o Tambor de Crioula ali conectados. Eles andam juntos. E aqui, agradecer, né, agradecer a você. E nós temos também nossas redes sociais, tá lá, é o Boi de Leonardo Oficial. Tá, gente? Vamos lá, temos música lá na plataforma Spotify. E, assim, gratidão por esse momento do Cultura em Pauta. Muito obrigado, minha gente. Mais sucesso para vocês, viu? Eu que agradeço. Obrigado, Nadir. Para nós todos. E Regina, aqui no Cultura em Pauta. Olha, não sai daí, daqui a pouquinho eu volto com o quadro Som do Povo, trazendo a cantora Rita Benedito. Se a pungada derruba, apenas uma forma de amar. Se a pungada derruba, apenas uma forma de amar. Cangote da nega, um cheiro forte de pó, uma paixão, vibração, da cabeça ao chamató. Cafungar no cangote da nega, um cheiro forte de pó, uma paixão, vibração, da cabeça ao chamató. Se a pungada derruba, apenas uma forma de amar. Se a pungada derruba, apenas uma forma de amar. Se a pungada derruba, apenas uma forma de amar. Se a pungada derruba, apenas uma forma de amar. Cafungá no cangote da nega, um cheiro forte de pó, uma paixão, vibração, da cabeça ao chamató. Cafungá no cangote da nega, um cheiro forte de pó, uma paixão, vibração, da cabeça ao chamató. Se a pungada derruba, apenas uma forma de amar. Se a pungada derruba, apenas uma sina de amor. Na casa da mina tambor rufou, oba rufou. Na casa da mina tambor rufa, oba rufa. Na casa da mina tambor rufou, oba rufou. Na casa da mina tambor rufa.
eu vou falando mal, eu vou falando mal, vou falando mal, tambor que não tem cachaça, eu vou falando mal. Eita, minha gente, olha só quem eu recebo hoje aqui no quadro Som do Povo, Rita Benedito, que vem acompanhada de Edinho Bastos. Ela vem aí de um grande show, né? Realizou um grande show lá na Casa Barrica, no Crioula Festival, de Volta à Terrinha. E hoje vem bater um papo musical aqui com a gente. Tudo bem, Rita? Tudo, meu querido. Um prazer imenso estar aqui com você. Bem-vinda. No programa da TV Assembleia, celebrando esse grande festival, que é o Crioula Festival. Essa ideia maravilhosa, que há muitos tempos eu acompanho o maestro Zé Américo falando dessa paixão pelo tambor de crioula, e eu falo para ele assim, até parece que é só tu que tem, né? Mas ele vem alimentando essa ideia há muito tempo, vinha alimentando essa ideia há muito tempo, e dizia assim, eu vou te chamar para fazer. Eu digo, claro, né? Já estou com a minha saia pronta para girar. Bem-vindo, Adinho, nosso programa. Obrigado, é um motivo de orgulho, acompanho essa diva, eu sempre fui fã da Rita. Pois é, rapaz, não é porque eu estou na frente dela, não, mas pra mim, eu acho a Rita Benedito, né, uma das vozes femininas mais lindas desse país. Estou falando aqui na tua frente, tá? Caramba, que maravilha, gente. Olha que o Brasil tem muitas vozes. Mas lindas, você, né? Traz esse timbre, né, que é um timbre muito... É gostoso de ouvir e, ao mesmo tempo, você traz muita força na tua música, né? E você traz no DNA, Rita, na tua musicalidade, o tambor, a ancestralidade, né? E com uma coisa atual, né? Contemporânea. Você tem construído uma carreira em cima dessa linha, não é isso? Bom, antes de falar disso, eu quero dizer da minha alegria de estar aqui com o Edinho. Edinho é uma pessoa que eu conheço, um músico que eu conheço de muitos anos aqui em São Luís do Maranhão. Para vocês terem uma ideia, a gente nunca teve junto tocando, né? Mano, é. Olha que coisa louca. E de repente a gente se encontra nesse momento assim do festival. E aí é que a gente vai e fala, caramba, cara, como é que o tempo gira esse tempo todo para a gente se encontrar agora aqui, para ver, para fortalecer a energia dele, que está falando que ele me chama de diva, mas ele também é um diva. É um diva, tá? Também, né? Ele é um monstro no trabalho Divos. Que ele faz, ele é maravilhoso. Então, assim, é um prazer estar com você aqui fazendo esse programa. Obrigado, querida. E quanto ao que você falou, muito obrigada esses elogios à minha voz. Eu também agradeço a Deus todos os dias e também toda a encantaria, todos os meus guias, orixás, voduns, caboclos, o povo que me fortalece por esse dom. Porque isso é um dom, né? É um instrumento que... divino, é uma forma de comunicação assim que todos os dias eu agradeço por ter, né? E essa coisa de ter essa voz onde o tambor é a força, não tem como não ser sendo criada, tendo nascido no estado como o Maranhão. É quase que natural. Então assim, vem, né, quase que incorporada. Toda essa magia da cultura maranhense, toda essa riqueza rítmica. Eu observo que quando eu canto, eu tenho uma facilidade de dividir os compassos que são típicos daqui, como do tambor de mina, do crioula. A gente tem uma particularidade muito grande em termos de, não só da cultura no geral, mas assim, da construção dela, né, na estruturação dos ritmos, da ritmia. É muito forte. Então, passei minha vida inteira vendo, ouvindo as ladainhas, os divinos, ouvindo as cacheiras cantando, as coreiras, os puxadores de bumbo meu boi, que tem toda aquela particularidade, aquela coisa sinuosa, de aquela força que você fala, né? Aquele trovão que está aqui sempre presente. Então, tudo isso me alimentou e construiu a minha estrutura de voz e cantora. Agora, Rita, voltar sempre à terrinha, fazer essa apresentação, tem sempre um gosto diferente. É sempre, e cada show é um momento diferente, particular, não é isso? Olha, São Luís é minha terra, né? Quer dizer, eu nasci em São Benedito do Rio Preto, mas fui criada até os 5 anos em Itapecuru e depois virei ludovicense, né? E então, assim, é meu porto seguro, né? Meu lugar de fala, é meu lugar de alimento, é meu lugar
de referência, né? Eu fui uma ludovicense, uma maranhense, que vivenciei muito as ruas de São Luís, as manifestações, os grupos. Cantei muito em coral aqui, participei, fui uma das primeiras participantes do Boi Barrica, participei de festivais, a gente estava promovendo, estava sempre junto na promoção da cultura do Maranhão, que para mim é uma das maiores do Brasil, quiçá do mundo mesmo. Eu não estou falando apenas porque eu tenho o DNA maranhense, não, mas isso aí, que todas as pessoas amigas de fora do Maranhão, que vem para cá, que tem contato com a cultura, com o povo, fica uma palavra assim, estatelado, assim, com tanta riqueza, né? Então, assim, eu volto porque eu tenho minha família aqui. A minha mãe ainda está viva e está bem velhinha. Então, assim, tenho que aproveitá-la o máximo possível. E também porque para fortalecer, para justamente fortalecer a mente, as lembranças e comer aquelas comidas todas que vão para o nosso sangue, que fortalece e quando a gente está fora, a gente sente uma, falta danada, né? Então eu venho para me fortalecer. Dá para a gente fazer mais uma, então? Jurema deu um estrondo que toda a terra estremeceu. Por onde andam os companheiros da Jurema, que até hoje não apareceu? Jurema, Jurema, Jurema. Ô Jurema, Jurema, é uma cabocla de pena, filha de Tupinambá, rainha das aguarés, nunca tirou pra errar. É uma cabocla de pena, é uma cabocla de pena. Cabocla de pena, filha de Tupinambá, rainha das águas, nunca tirou pra errar. É uma cabocla de pena, é uma cabocla de pena. Oh, gira, deixa girar, girar. Oh, gira, deixa girar, girar. Oh, gira, deixa girar, girar. Deixa girar, girar. Deixa girar, girar. Saravá Iansã, é Xangô e Iemanjá. Deixa girar, girar. Meu pai vem de Aruanda e a nossa mãe é Iansã. Deixa girar, girar. Oh, gira, deixa girar, girar. Oh, gira, deixa girar, girar. Oh, gira, deixa girar, girar. Filha de Tupi, filha de Tupinambá, filha de Tupi, filha de Tupinambá, filha de Tupi, filha de Tupinambá, filha de Tupi. Maravilha, recebendo Rita Benedito hoje aqui no quadro Som do Povo. Ó, já tem uma plateia aqui, tá vendo? Toda a redação aqui da TV Assembleia acompanhando a Rita Benedito aqui com o Edinho. Rita, agora Jurema faz parte do repertório de Tecno Macumba, que chega aí há 20 anos, né? O que tem de novidade? O que é que tá preparando aí? Olha, em primeiro lugar, agradecer a Cabocla Jurema, né, que foi a guia mestra desse projeto.
E ele acontece porque eu fui num terreiro aqui, né, de Cantaria do Maranhão, e vi o ponto da Cabocla Jurema e falei, eu quero cantar isso, isso aí tem uma força universal, né? Uhum. E eu falei assim, imagina, aí eu fiz um paralelo, né, de, uhum, bom, de transe, porque as festas religiosas e as festas profanas, uhum, né? Eu falei, qual é o elemento catalisador de energia num terreiro? Uhum. É a dança e o canto. Sim. É como o orixá, os guias se manifestam. Então eu falei, poxa, mas qual é o elemento de catalisação numa festa, numa rave, numa discoteca, numa danceteria? Uhum. É a música. Sim. E é a dança. Uhum. Então eu falei, bom, eu posso transferir toda essa energia para um outro universo, né? Para um outro palco maior, onde além das pessoas absorverem o que é sagrado, elas, uhum, podem absorver de forma lúdica, né? De manifestação do corpo, manifestação da alma, manifestação, uhum, do pensamento, que é para mim ser positivo. Sim. Né? Sim. E aí eu fui lá pedir licença para o Pai de Santo, para eu cantar, foi isso lá em 1997, gente, século XXI. E eu falei, eu queria cantar, queria gravar essa música. Ele liberou, falou, não, a Cabocla tá liberada. Sim. Gravei no meu primeiro disco, né, quando eu ainda era Rita Ribeiro. Uhum. E aí essa música estourou. Ela já virou remix na Itália. Uhum. A Jurema flechou pro mundo. Entendi. Né? E aí passaram-se os anos, eu fiz outros discos. Quando foi em 2003, assim, já tava com os três discos lançados, eu tirei da gaveta esse projeto. Uhum. Né? Agora eu vou fazer esse projeto Tecnomacumba para reverenciar a religiosidade afro-brasileira a partir, uhum, como cultura, não apenas como religiosidade. Sim. Porque religião, vocês sabem, é de cada um, minha gente. Uhum. Mas eu sinto que a gente não pode se dissociar essa coisa sagrada que é a música. Uhum. Porque, na verdade, a música é a grande religião. Claro. Que nos mantém. E ela é fluida. Ela está em qualquer lugar, você pode absorvê-la como energia, porque, sim, independe da sua escolha. E aí, em 2003, eu lancei o Tecnomacumba no Rio de Janeiro, com participação de Leci Brandão, de Marco Suzano, de Lucas Santana e de Sandra de Sá. Uhum. Foi um mês de show e aí a coisa explodiu, uhum, na direção musical do Luiz Brasil, uma banda, tinha Israel Dantas, uhum, que é maranhense, tinha Gerson da Conceição, uhum, que nos deixou, que Deus o tenha. Que estava junto. Então, assim, montei uma banda, chamei um programador eletrônico e lancei. Uhum. E aí, o que era para ser um mês de show, virou, uhum, depois... A coisa aconteceu, né? 5 anos de temporada no Teatro Rival, depois eu gravei um disco em estúdio, depois eu gravei um DVD com a participação da Maria, uhum, Bethânia. Muita gente da MPB participou desse projeto e ele foi além de mim, pode-se, uhum, dizer, porque... Uhum. São 20 anos que eu estou completando, sim, agora em 2023. Sim. 20 anos sem parar, gente. Por exemplo, você traz releituras, né, nesse trabalho, com uma pegada eletrônica, né, uma coisa diferente ali. Né, a ideia era assim, música brasileira, uhum, de alto nível, no caso, uhum, a gente tem muita coisa. A música brasileira bebe muito na fonte da religiosidade afro. Brasileira dos terreiros de Candomblé e Umbanda. A gente, só fazer uma pesquisa que você, uhum, vai ter 3 mil tecnomacumba para... Uhum. E aí pontos de terreiros, uhum, colhidos, que tua tia conhece, tua avó, uhum, conhece, tua mãe já ouviu, o terreiro lá de casa, uhum, pertinho, toca, todo mundo, sino da igrejinha, uhum, né? Aquelas músicas todas que a gente ouve, né? Sim. Pontos de terreiro, beat, porque eu queria pista, eu queria fazer um... Aí a eletrônica entra aí, os samples, o processamento, por isso, uhum, Tecnomacumba, sim, de tecnologia, tecnomacumba, de processamento de som, de a serviço do, uhum, ancestral tambor, sim, né? Sim. Porque eles é que são os mestres. Então, como transportar esses sons todos para uma linguagem mais pop, aberto, mais eletrônica, entendi, mais atual e também atemporal. Uhum. Então foi isso que eu fiz. Aí fui levando o show. Desde 2003 até agora, 20 anos de Tecnomacumba, que eu vou celebrar com um clipe. Videoclipe. Videoclipe, com vários shows durante todo o ano. Eu tenho a ideia de fazer uma exposição dos quadros de um grande artista, multiartista plástico, que é o Fernando Mendonça, que durante os meus shows ele ia pintar, enquanto eu cantava, ele pintava um quadro de um orixá.
Então a gente tem vários quadros para expor. Uhum. A ideia também é fazer um livro de fotografias, porque são muitas fotos ao longo dos 20 anos. E um ciclo de palestras com grandes mestres, Ney Lopes, Luiz Antônio Simas, falando sobre a importância da religiosidade na música brasileira. Que legal. Gente. Então a ideia é essa pelo decorrer do ano. E tem mais um outro projeto também, né, Rita? Você faz em parceria com O Jaime. O Jaime, né? Esse aí, o Jaime Alha, é um maestro da música brasileira. Foi durante 25 anos maestro de Maria Bethânia. E aí eu chamei ele em 2018 para fazer um projeto comigo, que é o Três Meninas do Brasil, que eu fiz com Tereza Cristina, as cantoras Tereza Cristina e Jussara Silveira. Na época eu falei assim, eu tenho um cara para fazer a direção musical desse projeto. Aí eu falei, Jaime Alha, porque o Jaime... Além de ele ser um grande maestro, um grande músico, ele é um cara que sabe lidar muito bem com a voz feminina, né? Sim. Trabalhou 25 anos com Maria Bethânia, tem todo esse universo do show, da voz, da... Não é? Aí eu falei, esse é o cara para ir muito conhecedor da música brasileira mesmo, assim. Chamei, foi super lindo, a gente gravou um CD, DVD, ficou 2 anos em cartaz. Aí ficou tudo quieto, eu falei, puxa... Mas eu vou explorar mais esse maestro. Aí passou-se uns anos, eu falei, maestro, vamos fazer um trabalho juntos. Você toca viola, violão, guitarra, viola de 10, viola de 12. Toca. Então, vamos explorar isso, assim, fazer um show só com a minha voz, né? Minha vozinha. E essa estrutura toda de cordas, né? Tanto que a metáfora do show é as cordas vocais, as cordas dos instrumentos dele, as cordas do coração. A gente criou todo um conceito, né? Pra... E fizemos uma seleção de canções, assim, que se estruturasse dentro dessa linguagem, né? Eu gravei o Sal da Terra, eu gravei o Se Não Existisse o Sol, de Chagas. Eu gravei Canto de Luz, de Zé Pereira Godão, daqui de São Luís. Gravei O Meu Lugar, de Arlindo Cruz. Super-Homem, de Gilberto Gil. Rosa de Hiroshima, de Vinícius de Moraes, de Gerson Corrêa. A gente lançou em outubro nas plataformas digitais. E é um disco mais assim... É um projeto paralelo. A gente não para, né? Porque dá pra gente trabalhar em várias... áreas. Fora ele, se já quiser emendar mais um projeto. Aí já. Já vem outro, né? Estreiei um projeto antes da pandemia, né? Porque agora a gente vive antes e depois da pandemia, né? Eu lancei o Samba de Benedito. Samba de Benedito. Que é Rita Benedito. E eu tô há 20 anos, descobri que eu tô há 20 anos no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro é a capital do samba, né? Sim. Não tem como não dar esse legado ao Rio, né? Porém, eu disse, o samba não é só do Rio de Janeiro, o samba é do Brasil. Sim. E o samba na minha terra é chamado de samba caboclo, e o samba na ilha de Mansangano, em Pernambuco, é chamado de samba de véio, e o samba na Bahia é chamado de samba de roda, e o samba é bossa, e o samba é break, e o samba é rock, e o samba é reggae. Então como é que a gente vai juntar tudo isso para mostrar esse gênero fantástico que o Brasil tem? Dentro desse universo do samba, né? Aí eu falei, vou fazer o samba de Benedito. Porque aí eu vou cantar os sambas dos cariocas, né? Que é o samba bem urbano, carioca, que eles chamam, né? Mas também vou cantar o samba da minha terra, eu vou cantar da Bahia, vou cantar do Brasil. Como uma reverência a esse grande gênero. Eu fiz o show de lançamento, alguns... Veio a pandemia, a gente parou e a gente está retomando desde o ano passado que a gente retomou. Então esse é um dos projetos que você vai também retomar agora em 2023. Já está em cena aí. Maravilha. Na gira. E Edinho sempre nas produções, né, Edinho? Sempre. E na história. Não é? Essa conversa aqui é muita história. A gente conversou, foi muito no camarim, foi tanta coisa, cara. Ah, que bacana. Uma época maravilhosa, assim. Acho que a música do Maranhão, ela vai ter que se reinventar e acho que um ponto de partida grande é o festival, cara. Sabe, que tá resgatando muita coisa. Eu me emocionei muitas vezes ontem, cara. Sim. Eu tô ficando velho, mas... A gente se emociona mesmo. Demais, cara. Nossa. E voltando aqui, você falou do Crioula Festival, né? Uma coisa que eu até brinquei. Falei, gente, não é todo dia que a gente tem um maestro como Zé Américo Bastos aqui presente fazendo um trabalho desse com a gente. Né? É um aprendizado, é uma... Sabe? E isso a gente não vê aqui. É uma coisa rara. Na verdade, é um festival totalmente inédito, né? Porque você traz a música com essa força potente do tambor de crioula, né? Da cultura popular. É só uma demonstração de que
nós temos um potencial gigantesco, né, e a gente precisa entender isso como preparar isso para o mundo. Eu acho que o mundo isso. precisa, o Brasil precisa conhecer, o mundo precisa conhecer o que a gente tem de melhor, né? A nossa cultura, né, gente? Não, e isso que está sendo mostrado só uma célula, né? Um festival dedicado ao tambor de crioulo. É muito justo, porque é uma manifestação genuinamente maranhense. Aliás, não tem tambor de crioulo em outra parte do Brasil, não. Né? Desculpa. Não. Tem bois, né? O meu boi tem em outros lugares, não, como aqui também. Tem, mas assim, o tambor de crioula, ele é, tanto que ele é patrimônio material, sim, cultural, foi reconhecido porque realmente é muito particular. É onde a África realmente se estabelece e diz assim, olha, aqui estou, aqui sou, né? Aqui pertenço. Então é fantástico criar um festival, fazer um festival dedicado a todos esses mestres, porque na verdade são eles que mantêm a cultura viva. Né? São eles que, independente das políticas públicas que às vezes existem e não existem, né? E são inconstantes, a gente sabe disso. Eles mantêm nas comunidades, eles mantêm nos lugares deles, as pessoas sempre ali. E o festival vem para tornar isso maior, tornar mais amplo, fortalecer isso nas crianças de hoje, porque corre-se um risco muito grande de as pessoas começarem a deixar para lá os jovens, crianças. Ah, e porque nós estamos numa era mesmo tecnológica, onde as pessoas estão absorvendo outras coisas, né? Mas a esperança, ela sempre vai existir, né? Com certeza. Eu estou te falando isso, eu entrevistei aqui o Emmanuel Ferraro. Ele foi vencedor de um programa de TV, né? Sim. Ele participou da Festa da Música. Ah, e ele falou, e ele como referência, uma das cantoras, e ele citou o seu nome. É, eu falo com ele no Instagram. É, pois é. Então, ele assim, é um lindo. Ainda existe a esperança. A gente precisa estar sempre multiplicando esse sentimento, né, gente? Eu acho que cada um... É um trabalho que cada um faz ali e a gente vai acreditando que isso não vai morrer nunca. Não pode. A gente tem que levar até o fim. É, não pode. Mas, no caso, assim, o festival serviu também para fortalecer essa questão da formação, para fortalecer dentro das comunidades a formação das crianças, sobre o tambor de crioula, sobre o lelê, sobre o cacuriá, sobre o bumba-meu-boi, porque isso faz parte do nosso dia a dia, e isso é importante que se perpetue, né, para não ficar também só aquela absorção de coisas da internet, que às vezes se dilui, sabe nem como que vai. Gente, eu queria ficar mais tempo aqui, porque assim, a gente, falar da Rita Benedito, né, você que é essa cantora versátil, que são vários projetos, sempre produzindo com Edinho, que é esse grande músico, instrumentista, diretor musical também. Mas eu gostaria de agradecer, né, a presença de vocês em nome de toda a equipe aqui da TV Assembleia. Esse eu sempre digo, assim, esse é um espaço para a arte, para a cultura do Maranhão. Nessa casa é importante, que é a casa do povo. Né, então, sempre. E você, a primeira vez que está vindo no Cultura em Pauta, né? Edinho, acho que já veio a primeira vez também. Não, você teve outra vez. Já vim outra vez, já. E é uma alegria, viu? O nome é ótimo, Cultura em Pauta Permanente, né? Para que não saia nunca da nossa vista, do nosso coração, das nossas propostas, dos nossos projetos, para que a gente. Porque a cultura é que mantém um povo vivo. Para sempre, né? Cante sua aldeia e serás universal, né? É verdade, verdade. Eu que agradeço o convite, é a primeira de muitas, acredito. E também, como acredito que vai ser, que foi a primeira de muitas edições do festival. É, sempre tem que ter uma primeira vez, minha gente. Então, assim, isso vai ser maravilhoso, porque isso vai abrir mais ainda, como é que se diz, a fonte, para que a água flua. É isso. Com axé. É isso. Então, vamos só reforçar o endereço nas redes sociais, para todo mundo acompanhar a Rita Benedito. Quem quiser me seguir é Rita Benedito. Lembrando que meu Benedito tem dois N's e dois T's. É. Né? Arroba Rita Benedito no Instagram, no Facebook, no Twitter, meu canal do YouTube também, Rita Benedito. Então, espero vocês lá para compartilhar. É, curte, compartilha e comenta. Isso. Edson Bastos também. É Edson _ Bastos _ GT. Gente, muito bom recebê-los aqui nesse bate-papo musical, no Som do Povo. Ah, uma novidade, ó. Em primeira mão aqui para vocês, porque o Som do Povo, ele era um programa na rádio Assembleia, né? Sim, programa online e tal.
Só que aí nós vamos ter um programa, o Cultura em Pauta, vai para a Rádio Assembleia na frequência 96,9. Ah, toda sexta-feira teremos agora, né, uma hora de programação com muita música aqui do Maranhão, lançamentos, né, e essas entrevistas, enfim. Aliás, parabéns por todo esse teu, tua dedicação, amor, interesse, cuidado com a cultura do Maranhão, com a tua batalha, que eu sei que não é fácil. É um desafio grande. É, pois é, mas você ama, né? Você também canta. Também. Então, sabe como é que funciona todo, né? E ter pessoas como vocês aqui, como você, Rita, é uma felicidade muito grande, viu, gente? Obrigada a você. Mais uma vez, a gente pode encerrar com mais música? Vamos cantar, a gente escolheu encerrar com o Tambor de Crioula. Né, para celebrar mais uma vez esse festival maravilhoso que aconteceu aqui pra gente, né? Ainda não viu o tambor de crioula do Maranhão, afinado ao fogo, tocado ao amor, dança da coisa e chão. Quem ainda não viu o tambor de crioula do Maranhão, afinado ao fogo, tocado ao amor, dança da coisa e chão. Crioula, ah, crioula, crioula. Ah, é, tambor da ilha rufou. Ah, é, a cachaça já baixou. Ah, é, tinido repipocou. Ah, é, a pungada derribou. Oh, vira os olhos do rabo da saia dela. Campano tá inspirado. Eu quero cantando pra ela. Requebra com peneirado, lerê, rosa amarela. Oh, vira a boca cheia de dentes pra outro lugar. Palmito, mel, tu não come. Besta, tu pode rinchar. Coreiro de mão inchado, lerê, já vai parar. Oh, dá licença, minha gente, eu vou embora. Eu vou embora, já está chegando a hora. Eu vou embora, mais um dia volto aqui. Se Deus quiser, Jesus e Nossa Senhora. Se Deus quiser, Jesus e dona da casa. Se Deus quiser, Jesus me dê cachaça. Uhul!